Na Ribeira Plug é tanta que aqui hoje se você olha no chão, resulta para que sou isso para o seu bar. Mas, quem se liga grande? Quem? De várias para a distância aqui. Onde é que eu vou falar? Vem que é arbeitsleider. Ah, há de falar? Nein, das ist ja.